Saudações, galera! Tudo beleza com vocês? Aqui é o Gui Shooter. Voltei com a continuação da gameplay da DLC Hellraid no Pesadelo. Galera, na gameplay anterior, eu tinha vindo aqui dentro e mostrado a vocês essas jaulas, ou gaiolas, tanto faz. Elas estavam todas vazias, sendo que agora aquela última lá não está mais vazia. Isso porque no final da gameplay anterior, eu tinha pego esse arco, que se chama Justiça Corrompida. E aí, essa arma passou a ficar em modo de exibição dentro dessa jaula. É só interagir com essa arma e apareceu essa pequena janela no centro da tela com a descrição dela. Justiça Corrompida, corrompida pela magia de Aneth. Justiça era um arco poderoso usado por anjos na sua luta contra as forças do submundo. Galera, a Aneth é um demônio feminina. E quando avançamos, galera, nessa DLC, outras armas aparecerão nessas outras jaulas que estão vazias. Aqui tem esse baú com algumas armas. Antes de eu interagir com ele, vejo meu inventário. E agora vejo o inventário desse baú. Vou pegar essa arma, esse arco que já tenho. Vou usar essa arma aqui. E essas armas, eu pego elas para poder desmontá-las. Peguei flechas. Mais moedas de ouro que eu estou obtendo. Pronto. Obtive mais moedas de ouro. Galera, a Aneth é inimiga desse bruxo, feiticeiro ou mago, sei lá o que ele é. E ele não conseguiu dar conta dela sozinha. Precisou da minha ajuda. Agora bora continuar a história dessa DLC. Vamos que vamos. É um lugar inimigo. Continua no chão. Não vou mais usar essas armas de arremesso. Ai, que delícia, perdeu o crânio. Quando eu pegar os canivetes enferrujados, vou passar descartá-los. Suba, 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 suba e suba. Pronto. Vou usar também, galera, as estaminas. Melhor dizendo, as porções de estamina. Poder gastar logo. Oi? Opa! Puro ossos. Toma. Perdeu o crânio. Ai, perdeu o crânio também. Mais um que perdeu o crânio. Ai, ai, tem essas pragas. Vem mais uma praga ali, correndo. Toma. Ai, que delícia, perdeu a cabeça. Vem por osso, que solta magia de ácido. Errou. Toma. Toma, perdeu o crânio. Poção de estamina. Canivetes enferrujados. Tem mais algum cadáver ou esqueleto poder interagir? Opa, tem aqui. Eu ia falar, não que eu esteja vendo. E agora que eu vi, mais dois. Poção de estamina, não? Vou pegar. Não, só besta. É pra descartar as armas de arremesso. E não essa arma poder desmontar. Dá zero pra ele, professor. Que burro. Agora sim. Abra de sésamo. Abriu pra cá, pro meu lado.
Mas pelo menos abriu. Oi? Outra? Venho! Não, não! Joga essa bagaça em mim não! Me acerta não! Ai, perdeu a cabeça! Ai, disse essa caveira com escudo! Toma! Se esconda aí atrás não! Toma! É de foguinho! Ai, minha vitalidade, agora que eu vi! Vou curar logo! Gasta logo essa bagaça! Isso! Colocar eletrizante ali. Suba de novo. Subam de novo, melhor dizendo. Já que vocês subam aqui, ou pragas demoníacas. Que não sobe aqui não. Vai, tô jogando a arma. Agora que jogou. Agora que arremessou. Tá apertando o botão mó tempão. Eu acho que não consegue jogar, galera. Arma. Por causa que eu estou aqui bem colado no teto. Faz sentido, né? Tem que ficar bem aqui na beiradinha. Pra poder jogar a arma, arremessá-la. Vai, joga! Joga, bagaça! Isso! E aí, pulou pro escudo. Toma, no Kengo. Toma, no Kengo. Toma. Bela estratégia que eu usei aqui. Que eu achei aqui, melhor dizendo. Toma, perdeu o crânio. Vou vir mais? Tem mais algum? Não que eu esteja vendo? Poção de cura? Oi? Cuidado. Tinha que estar aqui me ajudando. Não é só falar não. Ai, mais por ossos. Ai! A maga ou feiticeira, sei lá. Vem, maga. Ou feiticeiro, te arrebento. Vem, toma. Cadê tu? Já? Já pediu arrego? Opa, uma arma aqui. A arma tava paradinha no ar, encostada aqui na estante. Tchau. Desce. Tu colocou pra frente pra descer? Viu, hein? Desceu? Essa bagaça não. Tinha que colocar no jogo para não receber mais esses canivetes enferrujados. Abra de sésamo, mais uma vez. Ah, agora abriu pra lá. There's more of them. Be careful. Só sabe falar. Não vem aqui me ajudar? Não, não. Joga essa bagaça em mim, não. Errou. Passou na minha orelha, no lado direito. Aí, errou de novo. Toma, caveirinha do mal. E suba agora. Agora vocês sobem, né? Vem.
Mais aqui. Vamos pra baixo agora. E aí, por osso. O escudo. Toma. Toma. Ai. Por osso. Me jogou uma arma de arremesso. Poção de cura, beleza? Ah! Ainda bem essa praga. Toma, perdeu o crânio. Não! Dá no pé! Isso aqui. Duas poções. Dois frascos, melhor dizendo. Ácidos. Cadê tu, maga? Tu feiticeira. Opa! Não era tu não, mas... Tudo bem. Olha ela lá. Vem! Toma, te arrebento! Te arrebentei! Saquinho! Vai onde? Isso! Desmontei o mais chato de enfrentar. Não, não. Joga essa bagaça em mim, não. Toma. Agora é a tua vez. Vem cá. Doidão. Ai, arma. Volta aqui. Toma. Toma! Te matar mesmo com a arma sem durabilidade? Toma! Por causa dessa habilidade extra, dessa skin, que é o efeito boomerang. Agora sim, vou trocar a arma. Ai, mais pragas! Venho por ossos! Ai, tem aqui atrás de mim! Toma! Acaba logo com a tua raça. Eu vou ficar jogando essas magias em mim. Deixa eu furar, tem outro lá. Doei não. Me acertou. Vazio. E aí, Buruço? Toma. Ai, outra. Ah não, pensei que é outra maga. Eu chamo ela de maga, não sei se ela é maga mesmo. Não tem nem como ver a identidade dela pra saber se ela é maga ou não. Vem cá, Bruce. Não joga mais essa magia em mim. Magia de eletricidade. Ai, pragas. Tem que me curar. Dá no pé. Vai. Vem aqui, pragas. Toma. Próximo. Toma. Próximo. Suba. Isso. Toma. Agora desça. Segurei o urso. Não quis segurar, não. Toma. Perdeu o crânio. Não. Me acertou essa bagaça. Sumiu! Sumiu! O crânio do puro osso! Sumiu diante dos meus olhos! Que absurdo!
Opa! Um saquinho aqui! Flutuando, galera! Ai, ai, tá, né? Opa, mais saquinhos aqui. Poção de estamina, não? Poção de cura, sim? Oh, tem loot ali dentro. Opa, tá essa alavanca. Vai abrir aqui a passagem ali. Aquele portão. Abriu. Que beleza. 4 frascos eletrizantes, a arma vou desmontá-la. E 2 poções de velocidade. Que também vou usar logo. Vou usar logo essas poções de velocidade. Pra gastar logo. Aí tem que ir lá pra cima. Olha lá. Tá vindo, vendo no minimapa. Abra a descida, mano. Ai, tem que trocar a arma que eu gastei. Esqueci. Ai, que delícia. Perdeu a cabeça. Poção de cura. Vou colocar ali. Explosivo. Agora subam. Caminho, será que o caminho é pra cá? Pra aquele portal? Vai pra cá. Ah, depois eu venho aqui. Vai! Coloquei pra frente, não saiu do lugar. Lugar grande assim, espaçoso. Geralmente dá ruim. Opa, várias lutas ali. Me esperando. Ué, tudo fechado. Ih, tem que subir. Lá pra cima. Aí tem um lugar pra agarrar ali. Vai, continua. Continua, tô colocando pro lado direito. Isso. Não entre na luz. Sempre escuta isso. Em animações, filmes.
Bora lutear. Dois frascos eletrizantes. Opa, desmontar essa arma? Não. Não, essa arma tem que jogar com ela. Frascos ácidos. Não, poção de cura não. Poção de cura. Poção de estamina, sua besta. Já lutei. Flechas. Desmontar essa arma. Retalhador do inferno, acho que eu vou desmontar também. Já lutei tudo? Não. Agora acho que já. Opa, dá pra jogar com essa arma. Imaginava já. Descer essa poção. Pronto, agora fica mais fácil. Assim que agora eu vou colocar você pra cá e você pra cá. Pronto. É a ordem que eu costumo jogar dessa forma, de cima pra baixo. Dizer tchau. Desmonto. Não, quero jogar com a arma pesada não. É. Era pra vir aqui só pra lutear. Que bom. Não passei sufoco. Então o caminho é pra cá. Direita ou esquerda? Mamãe tá pedindo pra poder vir pra cá. Poção de cura? Falei mamãe zoando, tá galera? Não, poção de estamina não? Duas poções de velocidade. Desmonta, desmonta, desmonta. Equipa. Bora usar. Ali eu já estava ali. Eu tinha passado ali dentro. Já tinha luteado ali. Então o caminho é pra cá. Something doesn't sound right. Make haste. Sério que tem alguma coisa errada? Não me diga. Oi? Espera aí. Deixa eu colocar aqui a bebida de volta. Pronto. Ah! Desgraça. Toma. Vou fechar aqui antes que venha alguma outra inimigo. Essas criaturas demoníacas. Olha o pavio, ali uma poção de cura. Não morreu não? Morreu. Aqui a poção de cura. Não era essa que eu tinha visto não. Era aqui, ali. Essa aqui que eu tinha visto. Que beleza, mais duas poções de cura. Oi? Ai! Vê essas pragas! Errou! Toma! Toma também! E toma! Tomou! Sofreu! Foi eletrocutado? Ainda perdeu o crânio, que delícia! Ai! Toma! Mais dessas pragas. Ai, a bruxa lá. Feiticeira, maga, sei lá o que ela é. Vem pra cá, vem. Entra aqui. Não acerta essa bagaça não. Vem cá. Tô te esperando aqui. Toma. Uai. Não faz cosquinha não, não! Que bagaça! Segura!
Toma! Te arrebento! Poção de cura. Acabei de me curar e peguei outra poção de cura, beleza. Acho que eu peguei mais uma. Tava olhando pro outro lado, pro outro lugar. Vou interagir com aquele cadáver. Tem outro aqui. Ai, me acertou. Toma. Não me acerta mais. Olha o quanto que ela tirou de dano de mim. Que absurdo. Me curar de novo. Outra. Não vai parar de vir essas pragas, não. Vem, coloca aqui na porta. Ela não caiu, não. Ela é invencível. Tomou uma voadora no Kengo. Tomou uma voadora. Aynet. Dessa vez ela falou. A maga tomou uma voadora no espeto, na caroça, e continua em pé. Que absurdo. Tem nada a poder lutar aqui, não? Já vi que tem que ir lá pra cima. Tem ali do outro lado pra lutar. Pra cá não tem nada pra lutar. Que miséria. Ah, tem! Esse baúzinho pequeno. Não tinha visto, poção de força. Pelo menos alguma coisa pra poder lutar. Se que tivesse pra poder pegar alguma coisa ali, uma poção. Aqui em cima também tem. Eu já ouvi essa frase em um dos filmes do Matrix. Que não teria como mudar o inevitável. Tá tudo muito quieto. Muito quietinho pro meu gosto. Vai dar ruim. Tá tudo muito quieto. Preciso que ninguém me proteja, não. Aynet. Vem cá que eu vou te sapecar. Vou te arrebentar. Behold, it's an ambush. Oi? Oi? Ai, pragas. Ai, tomei! Toma aí! Vai, se cura! Isso, espera aí! Obrigado por deixarem eu ter me curado! Venham! Fazem fila! Você que me derrubou, né, praga? Não, não entra na frente não! É pra acertar outra criatura, não é você não, praga! Ai! Tá no pé! Bater por trás, vem! É bom bater por trás, né?
Errou! Toma! E toma de novo! Poção de estamina não! Tchau! Uai! Uai! Ai! Por osso! Ai, perdeu o crânio, que delícia! Oh, mais um que perdeu! Vai perder também? Perdeu! Veio por osso! Perdeu o crânio! Vai perder também? Perdeu! Ai não! Esse bicho chato que fica correndo atrás de mim! Vai, acerta o bichão lá! Exploda logo isso! Ai! Erraram! Magia ácida atrás de mim! Deixa eu me curar! De novo! Tô aí não, tô aqui! Toma! Toma! Tô não, errou! Tô aí não, vem cá! Vai morrer! Morreu! Pera aí, caveirinha! Por osso, já te mato! Outra! Errou, errou! Erraram! Ai, decolou! Dele uma rasteira! Não foi falta, o juiz não deu! Ele não viu! Por isso que não deu a falta! Derrubei, levantei a caveirinha no ar! Tem mais pragas vindo? Mas se cura! Tem mais uma ali! Tchau, poção! Isso! Dança aí! Um choquinho! Na eletricidade? Aí tem mais por um osso vindo atrás de mim, escutei! Os ossinhos dele se mexendo, correndo! Toma! Mais? Vocês vão parar de vir não? Tô sem estamina! Dá no pé! Ai, você! Ah! Ai, tem mais de uma! Caminho errado! Aí elas jogam essa bagaça, agora são bolas de fogo que elas estão jogando. Ai, mãe, não sei o que aconteceu comigo. What the fuck, galera. Eu não sei como que eu morri. Só sei que eu fiquei parado ali e minha vitalidade desceu que nem água. Que bagaça. Cadê a magia? Poção de força. Vai, levanta. Não, bagaça, eu quero magia. É porque, ah, vou morrer de novo, cara. Qual foi? Eu tô morrendo de quê, cara? Que eu duas vezes seguidas que eu morri, que absurdo. Que bugada que deu, galera. Eu tava com uma poção de defesa, de resistência, que eu vou morrer duas vezes assim. Olha lá. Que bagulho escroto, velho. Bugou o jogo, cara. Como que eu morri ali duas vezes? Não tinha como morrer. E cruz de braças. Sinto minha ira agora. Que chuta até boladão. E cruz de braças. Bugou, galera. Só pode ter bugado. Como que não perdi tanto dano assim, não? Depois eu vou ver um vídeo com calma pra ver o que aconteceu. Tô sem acreditar, galera. Morri duas vezes seguidas. Nunca aconteceu isso comigo. Tanto nessa DLC quanto qualquer parte do jogo. Toma! Para de mexer o cadáver. Toma! Toma! Vai, bate. Isso, agora toma aí. Isso! You've made it, my friend. That skull
Once corrupted by Anat, he started worshipping Baal. The king's remains are the only thing that keeps her connected to this realm. Bring it to me. I know what we need to do. Já, já, pegarei. Que bagaça, galera! Não entendi bagaça nenhuma. Que bosta, melhor dizendo. Deixa eu ver o que eu vou mudar aqui. É, o mais importante é ter completado. Passado por aqui, né? Não sei se eu, de fato, eu completei. Tem maior tempo que eu jogo essa DLC. E eu não sei se eu completei esse objetivo, no caso, essa missão. Não, poção de estamina não. Tchau e tchau. Poção de cura. Várias lutas aqui. Vou até agachar para poder pegar mais rápido. Não, poção de estamina não. Depois eu descarto. Tchau. Chega de lutear. Agora sim. Pegar essa caveira. Essa cabeça de caveira. A caveira do rei. Apareceu lá o portal. Vamos que vamos. Voltei. Anat's forces are in disarray. We need to strike now, before she can fight back. We must shatter the skull and break the link. Cast her back to the Hell's Void, where she belongs. Opa! Novo portal. Certamente é para continuar a missão. Será que mudaram aqui as armas? Renovaram, né? Que eu peguei várias. Não. Apareceu mais alguma arma aqui? Também não. Que miséria. Galera, vou encerrar essa gameplay e voltarei em breve na continuação dela. Tamo junto e até lá!